Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigénito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Deus enviou o seu Filho ao mundo para que não condenasse o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Hoje, Jesus Cristo tem mais de 1 milhão de seguidores. Os 4 evangelhos narram os princípios da fé cristã, embora alguns factos narrados num não sejam contados noutro. Esta é a narrativa da vida de Cristo, tal como é contada no Evangelho de Lucas. Vou escrever-te um relato, meu amigo Teófilo, daquilo que aconteceu entre nós, na nossa terra, para que conheças a verdade sobre isto tudo. No tempo em que César Augusto era imperador de Roma e Herodes era rei da Judeia, Deus enviou o anjo Gabriel junto de uma rapariga virgem da povoação de Nazaré. O nome dessa jovem era Maria. Não tenhas receio, Maria, pois foste abençoada por Deus. Ficarás grávida e terás um filho, a quem chamarás Jesus. Como pode ser isso, se sou virgem? O Espírito Santo descerá sobre ti, porque aquele que tu vais dar à luz é o Filho do Deus Eterno. O seu domínio não terá fim. Depois disso, Maria foi a uma povoação de Judá a visitar a sua prima Isabel, que também estava grávida. Isabel! Maria! Minha prima Maria! Deus favoreceu-te sobre as outras mulheres. Bendito é o filho que trazes no ventre. Quando entraste e me falaste, o meu filho dentro de mim saltou de alegria. A minha alma louva o Senhor. E o meu espírito alegra-se em Deus, meu Salvador. E agora todas as gerações me chamarão abençoada por Deus. Saiba toda a gente que, por ordem do Imperador César Augusto, haverá um recenseamento geral da população do Império Romano. Toda a gente é obrigada a recensear-se, cada um na sua localidade de nascimento. Maria e José partiram para Belém para aí se inscreverem os dois. Mas não houve lugar para eles em nenhuma estalagem. Só encontraram um estábulo. Nessa noite em que Jesus nasceu, estavam naqueles campos alguns pastores guardando os seus rebanhos, e um anjo apareceu-lhes e foram envolvidos pela luz da glória de Deus. Nasceu em Belém o Salvador, o enviado de Deus, o Senhor. Os pastores apressaram-se a ir procurar e ver o bebé recém-nascido no estábulo e começaram a contar a toda a gente o que tinham visto e ouvido. O menino foi circuncidado conforme o hábito e deram-lhe o nome de Jesus. Levaram-no depois a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor. No templo existia um homem bom e piedoso a quem o Espírito Santo revelou que não haveria de morrer sem ver o Messias. O nome desse homem era Simeão. Senhor, agora posso morrer em paz, pois cumpriste a tua promessa. Já vi com os meus olhos o Salvador,
Esta criança é a luz que brilhará sobre o mundo. Que Deus vos abençoe. Depois de terem cumprido tudo de acordo com a lei de Moisés, deixaram Jerusalém e regressaram a Nazaré. Quando Jesus tinha 12 anos, aconteceu que José e Maria foram a Jerusalém para a festa da Páscoa e levaram consigo Jesus. Quando regressaram a casa, sem se darem conta do equívoco, Jesus ficou na cidade. Só no fim do primeiro dia começaram a procurá-lo e voltaram a Jerusalém. Encontraram-no ao fim de 3 dias, sentado no templo, dialogando com os doutores e anciãos. De onde é esta criança que nos faz tais perguntas? É de Nazaré. Pensávamos que tinha vindo connosco. Perdoem o seu entusiasmo. Todos os que o ouviram ficaram maravilhados. Filho, por que nos fizeste isto? Teu pai e eu temos andado aflitos à tua procura. Porque me procuravam? Vocês sabem que tenho de me ocupar da casa do meu pai. Jesus voltou com eles para Nazaré e crescia em estatura, em sabedoria, agradando a Deus e aos homens. No 15º ano do reinado do governo do imperador Tibério, sendo Pôncio Pilatos governador da Judeia, Herodes, rei da Galileia, e Anás e Caifás, os chefes dos sacerdotes, Deus falou por intermédio de João, que vivia no deserto, e percorreu toda a terra em redor do Jordão, pregando o batismo do arrependimento para o perdão dos pecados. Arrependam-se dos vossos pecados e sejam batizados. Deus perdoará os vossos pecados. Como está escrito no livro do profeta Isaías, alguém clama do deserto: preparem o caminho do Senhor, abram-lhe vias direitas. Todo o vale se encherá e todo o monte será aplanado. Os caminhos tortuosos deverão ser endireitados e os pedregosos aplanados. E toda a humanidade verá a salvação de Deus. Que devemos então fazer? Sim, o que é que queres que façamos? Que raça de víboras! O que é preciso fazer? Diz-nos, qual é o caminho a seguir? O que tiver 2 capas, deve dar uma a quem não tem nenhuma. E o que tiver comida, deve reparti-la. Mestre, nós somos cobradores de impostos. O que devemos fazer? Não cobrem mais do que é legal. E nós? O que devemos fazer? Não tirem dinheiro a ninguém pela força, ou usando de falsas acusações. Contentem-se com os vossos salários. Diz-nos, és tu, o Cristo? Eu batizo-vos com água, mas está a chegar alguém que tem mais autoridade do que eu. E eu nem sou digno de lhe desatar as sandálias. Ele vos batizará com o Espírito Santo e com o fogo. Guardará o trigo no seu celeiro e queimará a palha no fogo que não se apaga. E o Espírito Santo desceu sobre Jesus em forma visível como uma pomba.
uma voz do céu disse: Tu és o meu filho muito amado. Tenho em ti a maior satisfação. Quando Jesus começou o seu ministério, tinha cerca de 30 anos de idade. Ele estava cheio do Espírito Santo. Deixou o Rio Jordão e, impelido pelo Espírito, penetrou no deserto, onde esteve 40 dias sem comer e sem beber, e onde foi tentado pelo diabo. E o diabo disse-lhe: Se tu és o Filho de Deus, manda estas pedras que se transformem em pão. Está escrito: Nem só de pão vive o homem, mas da palavra de Deus. Então o diabo levou-o para um lugar alto e mostrou-lhe num momento todos os reinos do mundo. Dou-te todas estas nações e o seu poder e honra. Tudo isto me pertence e dou-o a quem eu quiser. Tudo será teu se me adorares. Está escrito: só a Deus devemos adorar e só a Deus devemos servir. Depois o diabo conduziu-o a Jerusalém, ao ponto mais alto do templo. Se és o Filho de Deus, salta, pois as Escrituras dizem: Deus enviará os teus anjos para te guardarem. Também dizem que eles te impedirão de te magoares contra as pedras. A Escritura diz: Não tentarás o Senhor teu Deus. Jesus voltou a Nazaré, onde passara a sua infância. Olá. Olá. Num sábado foi, como de costume, à sinagoga. Pôs-se de pé para ler as Escrituras e pediram-lhe que lesse no profeta Isaías. O Espírito do Senhor tomou posse de mim e escolheu-me para trazer boas novas aos pobres. Enviou-me para anunciar a liberdade aos presos e para dar vista aos cegos, para pôr em liberdade os oprimidos e para proclamar o tempo em que Deus salvará o seu povo. Ele fala bem. Esta passagem da Escritura cumpriu-se hoje, tal como acabaram de ouvir. Cumpriu-se esta Escritura? Mas só o Messias é que pode cumprir essa promessa. Mas como é que podemos saber isso? Vocês vão lembrar-se daquele provérbio que diz: Médico, cura-te a ti mesmo. Faz também aqui, na tua terra, o que ouvimos que fizeste em Cafarnaum. Mas digo-vos uma coisa: nenhum profeta tem sido bem recebido na sua própria terra.
Jesus declarou ser o Messias, o ungido de Deus enviado para salvar o seu povo. Mas os judeus rejeitaram-no como Messias. Quiseram atirá-lo de um penhasco abaixo, mas Jesus passou pelo meio deles e retirou-se. Certa vez, dois homens foram ao templo para orar. Um era fariseu e o outro um cobrador de impostos. O fariseu, em pé, orava assim: graças te dou, ó Deus, porque não sou como os outros, que são ladrões, injustos, adúlteros. Nem sou como esse cobrador de impostos que aí está. Jejuo duas vezes na semana e dou o dízimo de tudo que ganho. Mas o cobrador de impostos nem sequer se atrevia a levantar o rosto para o céu. Antes batia no peito e dizia: ó Deus, tem compaixão de mim que sou pecador. Digo-vos que seguramente foi o cobrador de impostos quem regressou a casa perdoado e não o fariseu. Porque aquele que se engrandece a si mesmo será humilhado. E aquele que se humilha será honrado. Leva o teu barco para o meio do lago. Lança as redes, tu e os teus companheiros. Mas, mestre, trabalhamos a noite toda e não apanhámos nada. Mas se assim mandas, lançarei as redes. Tiago! João! Tiago, João, tragam cá o vosso barco e deem-nos uma ajuda. Que maravilha! Não é possível, temos as mãos cheias. Afasta-te de mim, Senhor. Sou um pecador. Não te aflijas. Daqui em diante serás pescador de homens. Ele está a vir para aqui. Aí está ele. Olhem! Jesus! Jesus! Peço-te por tudo. Salva a minha única filha. Senhor, tem misericórdia. A minha filha só tem 12 anos e está a morrer. Mestre, mestre, vem comigo. Jairo, desculpa. Jesus! A tua filha morreu. Não incomodes mais o mestre. Não te aflijas. Basta que creias e a tua filha viverá. Não chores. Ela não está morta, apenas dorme. Menina, levanta-te.
Deem-lhe de comer. Peço-vos, não contem a ninguém o que aqui aconteceu. Em dado momento, vi um cobrador de impostos, chamado Levi, sentado no seu posto de cobranças. Segue-me. E Jesus subiu a um monte para orar, tendo aí passado toda a noite. Quando já era dia, escolheu os 12 dos seus seguidores a quem chamou apóstolos. Eram eles Simão, a quem passou a chamar Pedro, André, o seu irmão, Tiago, João, Filipe, Bartolomeu, Mateus, Tomé, Tiago, filho de Alfeu, Simão, também conhecido pelo nacionalista, Judas, filho de Tiago, e Judas Iscariotes, aquele que o havia de trair. Felizes os pobres, porque é deles o reino de Deus. Felizes são vocês os que têm fome, porque serão saciados. Felizes os que choram, porque serão consolados. Felizes são vocês quando vos perseguirem, vos insultarem e disserem calúnias a vosso respeito por serem seguidores do Filho do Homem. Alegrem-se quando isso vos acontecer, porque grande será a vossa recompensa nos céus, porque também assim os vossos antepassados trataram os profetas. Dezasseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. É tudo o que tenho. O que é que tu queres dizer com isso? Mas ai de vocês os que são ricos agora, porque já receberam a vossa recompensa. Aquele não quer ser rico. Deve estar louco. Mas ai de vocês que riem agora, porque vão ter muito que lamentar e chorar. Ai de vocês quando as pessoas disserem todo o bem a vosso respeito. Porque era assim que faziam os vossos antepassados com os falsos profetas. A todos os que me ouvem vos digo, amem os vossos inimigos. Façam bem aos que vos aborrecem. Peçam a bênção de Deus para os que vos amaldiçoam. Orem pelos que vos caluniam.
Se alguém vos bater numa face, deem-lhe também a outra. Se alguém vos tirar a capa, deem-lhe também a camisa. Deem o que têm a quem vos pedir. Se alguém vos levar o que é vosso, não lhe o tornem a pedir. Façam aos outros o que querem que vos façam a vocês. Se amarem apenas aqueles que vos amam, que recompensa esperam receber? Até as pessoas más amam aqueles que as amam. E se fizerem bem somente aos que vos fazem igualmente bem, que recompensa haverão de receber? Também os maus fazem o mesmo. Como é que ele foi capaz de tocar nela? Como é que ele pode falar com ela? É uma vergonha. Não. Amem os vossos inimigos. Façam-lhes bem a eles. Deem sem esperar retribuição. E assim terão grande recompensa. E estarão a conduzir-se como filhos de Deus. Porque Deus é bom até para com os ingratos e os maus. Mostrem bondade, porque é bondoso o vosso Pai Celestial. Salva-nos, Jesus! Não julguem para que não sejam julgados. Não condenem para que não venham a condenar-vos. Perdoem e serão perdoados. Guia-nos no teu caminho, Senhor. Deem e ser-vos-á dado. A mesma medida que usarem, Deus usará convosco. Um cego não pode guiar outro cego. Se um cair, arrasta outro consigo. Por que fazer questão pela palha que entrou no olho do teu semelhante se não és capaz de ver o lenho que está no teu? Guia-nos, ó mestre! Precisamos de ti, Senhor! Precisamos de ti, Senhor! Feliz é a mulher que te concebeu e que te deu à luz. Não, felizes são aqueles que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. Este homem, que era fariseu, convidou Jesus a jantar na sua casa. Jesus foi e acomodou-se para comer com ele. Então, meus meninos, vamos lá. Estão a ouvir-me? Vão. As crianças só fazem travessuras. O que é que esta mulher está aqui a fazer? Não faço ideia nenhuma. Mas o que é que ela vem aqui fazer? Se este homem fosse realmente profeta, saberia quem é esta mulher que tocou nele. E saberia a vida pecaminosa que ela leva. Eu sei o que esta mulher é, Simão. Ouve o que te vou contar. Havia dois homens que deviam dinheiro um ao outro. Um devia-lhe 500 moedas de prata e o outro 50. Nenhum deles podia pagar-lhe e ele perdoou a dívida a ambos. Qual deles lhe terá mais gratidão? Suponho que deve ser aquele a quem mais foi perdoado. Tens razão. Vês esta mulher aqui? Eu entrei na tua casa e não me deste água para lavar os pés como de costume. Mas ela lavou-me os pés com as suas lágrimas e enxugou-me-os com os cabelos. Não me recebeste com um beijo fraterno. Mas ela não se cansa de me beijar os pés. Não me deste óleo para a cabeça. Mas ela ungiu-me com perfume. Posso garantir-te. O grande amor que ela demonstrou é a prova de que os seus muitos pecados estão perdoados. Aquele a quem pouco é perdoado, pouco ama.
Os teus pecados estão perdoados. A tua fé salvou-te. Vem em paz. Jesus ia ensinando as boas novas do Reino de Deus. Os 12 discípulos que escolhera antes, mais algumas mulheres que tinham sido curadas de espíritos maus, acompanhavam-no. Eram elas Maria, chamada Madalena, Joana, mulher de Cusa da guarda militar de Herodes, e Susana. A dada altura, Herodes, o chefe romano da Galileia, meteu João Batista na prisão porque este tinha condenado o seu casamento com a mulher do seu irmão. E então? Quando chegámos à entrada de Naim, passava um cortejo fúnebre. O morto era filho único de uma viúva. Quando Jesus a viu, teve muita compaixão dela. Tocou na enxerga e disse: Rapaz, a ti te digo, levanta-te. O rapaz que estava morto levantou-se e Jesus entregou-o à mãe. Perguntem-lhe. Digam, és tu aquele de quem João profetizou? Ou devemos esperar por algum outro? Mestre. Mestre? João Batista enviou-nos para perguntar-te se tu és aquele que havia de vir ou se havíamos de esperar por algum outro. Voltem e contem a João o que viram e ouviram. Os cegos veem, os coxos andam. Felizes aqueles que não duvidam de mim. Um homem andava certa vez a semear. Enquanto lançava a semente, houve alguma que caiu à beira do caminho. Foi pisada e os pássaros comeram-na. Outra caiu em terreno cheio de pedras. E quando nasceu, secou, por não haver umidade. Outra parte caiu entre espinhos, que cresceram com as plantas e abafaram-na. Mas houve outra parte da semente que caiu em boa terra. As plantas desenvolveram-se e produziram fruto. À razão de 100 grãos por semente. Mestre, porquê é que nos ensinas por parábolas quando estás no meio de toda a gente? A vocês é-vos dado conhecer os mistérios do Reino de Deus. Mas aos outros ensina-se por comparações, para que vendo não percebam e ouvindo não entendam. O significado da parábola é este. A semente é a palavra de Deus. A parte que caiu junto do caminho representa os que ouvem a palavra. Mas o diabo tira a semente que tinha sido semeada neles para impedi-las de crer e de serem salvas. A semente que caiu sobre as pedras é a imagem dos que, tendo ouvido a mensagem, a recebem com alegria. Mas não têm raízes. Acreditam por um tempo. E quando vem o tempo das dificuldades, desistem. A que caiu entre espinhos são aqueles que ouvem. Mas as preocupações e as ambições impedem a planta de se desenvolver. E nunca chega a dar fruto. E a semente que caiu em boa terra são aqueles que ouvem a palavra de Deus, a recebem num coração honesto e sincero,
a conservam com determinação e dão fruto. Ninguém acende uma luz e a põe debaixo de uma cama. Bem pelo contrário. Põe-na num lugar bem visível, para que ilumine todos os que estão na casa. De igual modo, tudo será trazido à luz e tudo será posto a claro. Ouçam bem o que vos digo. A quem tiver, mais será dado. Mas os que não têm, até o que julgam ter, lhes será tirado. Mestre, a tua mãe e os teus irmãos estão lá fora e querem ver-te. A minha mãe e os meus irmãos são os que ouvem a palavra de Deus e a praticam. Certo dia, Jesus e os seus discípulos entraram num barco e Jesus disse-lhes: vamos para o outro lado do lago. Durante a travessia, Jesus adormeceu. Onde está a vossa fé? Continuaram a navegar em direção da terra dos Gadarenos, que fica do outro lado do lago, de fronte da Galileia. Não me atormentas. Qual é o teu nome? Legião. Senhor, pedimos-te. Não. Não nos mandes para o abismo. Deixa-nos entrar naquela vara de porcos. Ei, apanhem-nos! Parem! Parem! E os demónios saíram daquele homem. Voltem! E passaram para os porcos. Fora daqui! Feiticeiro, deixa-nos! Sai deste lugar! Fora! Fora daqui! Seguir-te-ei por onde quer que vás. Deixa-me ir contigo. Volta para casa. E conta o que Deus fez por ti. Thank you.
Jesus e os seus discípulos retiraram-se para Betsaída. Mas a multidão, apercebendo-se disso, seguiu-o. Sendo já tarde, Pedro disse: Mestre, despede as pessoas para que estas possam ir às vilas e aldeias mais próximas, comprar mantimentos e descansar. Este lugar é um deserto. Deem-lhes vocês mesmos de comer. Mas o que temos aqui são apenas 5 pães e 2 peixes. Bendito és tu, ó Senhor, Deus do universo, que faz a terra produzir o pão. É incrível! Quem é que o povo diz que eu sou? Uns dizem que tu és João, o Batista. Outros dizem que és Elias. E há outros que dizem que és um dos antigos profetas que ressuscitou. E quanto a vós? Quem dizem que eu sou? Tu és o Messias de Deus. Não digam isso a ninguém. O Filho do Homem deverá antes sofrer e ser rejeitado. Será morto. Mas 3 dias depois ressuscitará. Jesus tomou consigo João, Tiago e Pedro e subiu a um monte para orar. Enquanto orava, o aspecto da sua face mudou e a sua roupa ficou branca e muito brilhante. De repente, 2 homens apareceram a falar com ele. Eram Moisés e Elias, rodeados de glória celestial. Cumprirás a vontade de Deus. Morrerás em Jerusalém. E enquanto se preparavam para regressar, Pedro disse a Jesus: Mestre, é bom ficarmos aqui. Vamos fazer 3 tendas. Uma para ti. Enquanto Pedro falava, uma nuvem veio cobri-los.
e outra para Elias. E dela saiu uma voz que dizia: Este é o meu filho a quem muito amo. Ouçam-no. Mestre! Mestre! Peço-te que vejas o meu filho. Por favor. Por favor, cura-o. É o único filho que tenho. Pedi aos teus discípulos para expulsar um espírito mau. Mas não puderam. Oh, gente dura e sem fé. Até quando estarei convosco para vos ajudar? Traz o teu filho. Até já aparece outro. Que maravilha. Ensina-nos a orar, assim como João ensinou os seus discípulos. Quando orarem, digam: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade na terra como é no céu. Dá-nos cada dia o nosso pão. Perdoa os nossos pecados, assim como nós perdoamos aos que nos ofendem. Não deixes que caiamos quando somos tentados. Livra-nos do mal. Peçam e receberão. Procurem, que hão de encontrar. Batam e a porta se abrirá. Porque aquele que pede, recebe. Aquele que procura, encontra. E a porta se abrirá para aquele que bater. Algum de vocês que é pai daria ao seu filho uma cobra quando ele lhe pedisse um peixe? Ou um escorpião quando lhe pedisse um ovo? Se vocês mesmo, sendo pecadores, sabem dar boas coisas aos vossos filhos, muito mais o vosso Pai Celeste dará o Espírito Santo àqueles que lhe o pedirem. Por isso vos digo, não se angustiem quanto à comida, nem quanto à roupa para se cobrirem. Porque a vida é muito mais importante do que a comida, e o corpo mais do que a roupa. Vejam os corvos. Não semeiam, não colhem, não têm celeiros, mas Deus alimenta-os. Ora, vocês valem muito mais do que as aves. Quem é que, através das suas preocupações, pode melhorar a sua vida? Se nem as coisas pequenas podem fazer, porque se preocupam com as grandes. Olhem para os lírios, como eles crescem. Não trabalham, não fiam.
E nem mesmo Salomão, em toda a sua glória, se vestiu como um deles. Se Deus assim fez as plantas que hoje existem e amanhã são lançadas no fogo, muito mais cuidará de vocês. Gente sem fé. Senhor, aumenta-nos a fé. Se tivessem fé do tamanho de um grão de mostarda, podiam dizer àquela figueira: arranca-te daqui e lança-te no mar, e ela obedecer-vos-ia. As ocasiões de pecado hão de vir com certeza, mas ai daqueles que são responsáveis por elas. Melhor seria serem atirados ao mar com uma pedra de moinho atada ao pescoço do que fazer cair em pecado um destes pequeninos. A que se poderá comparar o reino de Deus é mais ou menos isto: a uma pessoa que lança um grão de mostarda no seu campo. A planta cresce e torna-se num alto arbusto, e as aves vêm fazer nela os seus ninhos. Não entendo nada do que ele diz. Porque é que comes e bebes com fiscais corruptos e pecadores? Não são os que têm saúde que mais precisam de um médico, mas sim os que estão doentes. Eu não vim chamar os justos ao arrependimento, mas sim os pecadores. Fala-nos outra vez sobre o reino de Deus. Existe alguma coisa mais? Não tenham medo, ó pequeno rebanho, porque o vosso Pai achou bem dar-vos o reino. Vendam tudo o que têm, deem o dinheiro aos pobres. Guardem para si tesouros no céu, que não se estragam, nem se desvalorizam. Porque lá os ladrões não roubam, a ferrugem não corrói. Porque onde estiver o vosso tesouro, aí estará o vosso coração. Mulher, estás curada da tua enfermidade. Vejam, vejam, está curada. É um milagre. Olhem, está curada. Venham ver. Louvai ao Senhor. Anos, Deus te guarde, mestra. Há 6 dias na semana para trabalhar. Então venham nesses dias para serem curados. Mas não aos sábados. Vós, hipócritas, algum de vocês deixa de levar o seu boi ao poço para beber água num sábado? Tanto mais esta descendente de Abraão, a quem Satanás prendeu durante 18 anos. Não havia ela de ser curada num sábado? Então o que temos de fazer? O que dizem as Escrituras? Como as entendes tu? Ama o Senhor teu Deus com todo o teu coração, com toda a tua alma, com todas as tuas forças, com todo o teu entendimento. E ama o teu próximo como a ti mesmo. Muito bem, faz isso e viverás. E quem é o meu próximo? Aqueles soldados é que não serão. Poderá ser César? Certo homem caminhava de Jerusalém para Jericó e uns ladrões assaltaram-no. Bateram-lhe, maltrataram-no e deixaram-no meio morto. Aconteceu passar por ali um sacerdote, o qual, vendo-o, passou de largo. Passou também um levita que se aproximou. Olhou para aquele homem, mas continuou o seu caminho. Mas um samaritano que também passou por aquele caminho, vendo-o, aproximou-se e sentiu compaixão por ele. Baixando-se para o homem, o samaritano tratou-lhe das feridas e pôs-lhe ligaduras, levou-o no seu próprio animal para uma pensão e continuou a tratar dele. No dia seguinte, deu ao dono da pensão dinheiro e disse-lhe: cuida deste homem,
Quando voltar, pague-te o que tiveres gasto a mais com ele. A qual destes três a vítima pode chamar o seu próximo? Foi aquele que teve pena dele. Então vai, faz o mesmo. Ei, o que é que se passa? O que é que está a acontecer? É Jesus de Nazaré que vai passar por aqui. Ah. Jesus! Ah. Jesus! Ah. Filho de David, tem misericórdia de mim! O que queres que eu te faça? Quero voltar a ver. Então vê. A tua fé curou-te. Já vejo. Já vejo. Já posso ver. Durante o seu caminho para Jerusalém, imensa gente o seguia. Muitas pessoas pediam-lhe que lhes dissesse o caminho da salvação e que lhes ensinasse mais sobre Deus. Este homem é sem dúvida um profeta. Meu Senhor, meu Mestre, salva-me! Salva-nos, salva-nos! Senhor, seja louvado! Mostra-nos o verdadeiro caminho, Senhor. O povo começava a aceitá-lo como Senhor e Mestre. Havia em Jericó um cobrador de impostos chamado Zaqueu. Queria tanto ver Jesus que subiu uma árvore para estar acima de toda a gente. Mas esse é o cobrador de impostos! Deste pressa, Zaqueu. Hoje tenho de ficar na tua casa. Na minha casa? Mas quem é que quer ir à casa dele? Como é que o Zaqueu conheceu Jesus? Ouçam. Vou dar metade dos meus bens aos pobres. E aos que prejudiquei, dou-lhes 4 vezes mais. Nem acredito! Um cobrador de impostos a devolver o que roubou! É incrível! Hoje a salvação veio a esta casa. Pois também este é um filho de Abraão. O filho do homem veio buscar e salvar os perdidos. Escutem-me. Vamos para Jerusalém, onde tudo o que está escrito sobre o Filho do Homem se cumprirá. Ele há de ser entregue aos pagãos. Vão rir-se dele, insultá-lo e fazer troça. Vão bater-lhe e morrerá. Mas no terceiro dia, ressuscitará. Jesus, sabendo que iria ser morto pelos pecados da humanidade, seguiu o caminho de Jerusalém. Muitas pessoas alegraram-se com a sua chegada à cidade e saudaram-no como rei.
Mestre, manda calar os teus discípulos. Olhem que se eles se calarem, até as próprias pedras clamarão. Ele vai trazer-nos paz, honra e saúde. Jesus, ao chegar perto de Jerusalém e ao ver a cidade, chorou por ela. Ah, Jerusalém! Se compreendesse ao menos hoje aquilo que te pode dar a paz, mas por agora não podes entender. Virá o tempo em que os teus inimigos cercar-te-ão e atacar-te-ão por todos os lados, e dentro dos teus muros te destruirão, a ti e aos teus habitantes. Não deixarão pedra sobre pedra, porque não soubeste reconhecer o tempo da tua salvação. O templo sagrado, em Jerusalém, tinha se tornado num centro de comércio, em vez de um local de adoração. Dizem as Escrituras, o meu templo será chamado Casa de Oração, mas vocês transformaram-no num covil de ladrões. Vejam, está a sustentar os meus animais. Agarrem-no, detenham-no. A oposição por parte de alguns chefes políticos e religiosos aumentou porque o povo aclamava Jesus como rei. Ao mesmo tempo que a hipocrisia dos escribas e dos fariseus era cada vez mais condenada por Jesus, também aumentava o número dos seus seguidores entre os judeus, assim como a oposição que o condenava. Estando no templo, Jesus viu uma pobre viúva fazer oferta de duas pequenas moedas. É tudo o que tenho. Não podes dar mais? Garanto-vos que esta pobre viúva deu mais do que os outros, porque os outros ofereceram do que lhe sobrava. Mas ela, pobre como é, deu tudo o que tinha para sobreviver. Diz-nos, que autoridade tens para dizer estas coisas? E quem te deu tal autoridade? Deixem que eu vos faça uma pergunta. João batizava com a autoridade de Deus ou dos homens? O que vamos responder? Se dissermos que era de Deus, ele responde-nos, porque não acreditaram em João. Mas se dissermos que era dos homens, esta gente vai nos apedrejar, porque acreditam que João era profeta. Não sabemos de quem era a autoridade dele. Também eu não vos direi com que autoridade faço estas coisas.
Havia um homem que tinha uma vinha e arrendou a uns agricultores. Depois o homem ausentou-se por uns tempos. Quando chegou o tempo da colheita, enviou um servo aos agricultores para receber a sua parte na colheita. Mas os rendeiros bateram no servo e mandaram-no de mãos vazias. O proprietário enviou outro servo. E fizeram-lhe a mesma coisa. Bateram-lhe, escarneceram dele e mandaram-no embora sem nada. Mas o proprietário mandou um terceiro servo. Os agricultores feriram-no e arrastaram-no para fora da propriedade. O proprietário disse consigo: o que hei de fazer? Vou enviar o meu querido filho. A esse hão de respeitar. Mas os outros mal o viram chegar, disseram: este é o filho do dono. Vamos matá-lo e ficamos com a herança. Fala-nos mais, senhor. E assim lançaram-no fora da vinha e mataram-no. Que há de fazer o proprietário àquela gente? Virá e matá-los-á, dando a vinha a outros lavradores? Qual é o significado desta parábola? A pedra que os edificadores rejeitam como inútil tornou-se a mais importante do edifício. Quem cair sobre ela ficará feita em pedaços. Aquele sobre quem ela cair ficará feito em pó. Mestre, sabemos que o que dizes é verdade. Sabemos também que não julgas as pessoas pela aparência, mas antes ensinas a verdade sobre a vontade de Deus para com os seres humanos. Diz-nos, é ou não contra a nossa lei o pagar imposto ao imperador romano? Cuidado, senhor, pode ser uma cilada. Mostrem-me uma moeda. De quem são o nome e o rosto nesta moeda? De César! Então deem a César o que é de César e a Deus o que é de Deus. Aproximava-se a festa dos Pães Asmos, onde os judeus matavam cordeiros para comemorar a Páscoa. E Jesus enviou Simão Pedro e João prepararem a ceia da Páscoa. Desejei muito comer convosco esta Páscoa antes de morrer. Quero dizer-vos que não tornarei a comê-la até que o seu significado se cumpra no reino de Deus. Bendito és tu, Senhor nosso Deus, Senhor do Universo, que fazes produzir o fruto da vinha. Tomem e repartam entre vós. Digo-vos que não beberei do fruto da vinha até que venha o reino de Deus. Bendito és tu, Senhor nosso Deus, Senhor do Universo, que fazes a terra produzir o pão. Este é o meu corpo que é dado por vós. Façam isto em memória de mim. Este é o cálice da nova aliança no meu sangue, derramado por vós. Mas aquele que me vai trair está sentado aqui comigo a esta mesa. Verdadeiramente o Filho do Homem vai seguir o caminho conforme está determinado, mas ai daquele que o vai trair. Não pode ser.
Não pode ser. Traidor. Impossível. Diz-nos quem é o traidor, senhor. Impossível. Não pode ser. O que é que ele está a falar? Acerca de quê? O maior no vosso meio deverá ser como o menor. E quem governa como um servo? Quem é então o maior? Aquele que se instala a comer? Ou aquele que serve? Normalmente é quem se instala. Mas eu, entre vocês, sou aquele que serve. Vocês têm estado comigo nas minhas aflições. Assim como o Pai me deu o direito de reinar, também vos dou o mesmo direito. Para participarem comigo no reino de Deus. Hão de sentar-se em tronos para julgar as 12 tribos de Israel. Então não há traidor. Simão, Simão, escuta. Satanás pediu para vos experimentar. Como lavrador que no campo separa o trigo da palha. Mas eu tenho orado por ti para que a tua fé não enfraqueça. E tu, quando voltares para mim, fortalece os teus irmãos. Senhor, estou pronto a ser preso contigo. E até a morrer contigo. Olha o que te digo, Pedro. O galo não cantará hoje sem que negues 3 vezes que me conheces. Quando vos enviei sem bolsa nem saco, faltou-vos alguma coisa? Não, nada. Mas agora quem tiver bolsa ou saco, leve-o consigo. Quem não tiver espada, que venda a roupa para comprar uma. Pois digo-vos, está escrito nas Escrituras, foi tratado como os criminosos. E o que de mim está escrito, cumprir-se-á. Olha, estão aqui 2 armas, senhor. Já basta. O concílio dos anciãos reuniu-se para encontrar a melhor forma de prender Jesus. Então Satanás entrou no coração de Judas, o Iscariotes, que era um dos 12 discípulos. Judas combinou com os anciãos a forma de prenderem Jesus, o qual, sabendo isso, deixou Jerusalém e foi ao Monte das Oliveiras para orar. Orem para não cairdes em tentação. Judas acabou por trair Jesus em troco de 30 moedas. Jesus sabia que se aproximava a sua hora de morrer pelos pecados da humanidade e orou. Pai, afasta de mim este cálice de sofrimento e que se faça a tua vontade e não a minha. Pai, Pai, ouve-me. Como estava em grande aflição, orava mais intensamente. E o seu suor tornou-se em grandes gotas de sangue que caíam no chão. Por que é que estão a dormir?
recordem. E orem para não cair enquanto são tentados. Judas. É com um beijo que traz o Filho do Homem. Senhor, podemos feri-los à espada! Vamos, prendam-no! Basta! Vieram com espadas e com paus como se eu fosse um malfeitor. Estive convosco todos os dias no templo e não me prenderam. Mas este momento é vosso. É a hora do poder das trevas. Prendam-no! Não o deixem escapar. Os soldados levaram-no ao chefe dos sacerdotes e zombavam dele. Aqui está a túnica vestida por um rei. Diz lá o que é que vai acontecer. Vai salvar-nos, Sua Majestade. A sério, vai mesmo salvar-nos? Este homem também estava com ele. Eu não o conheço, mulher. Eu vi-os juntos. Somos os teus humildes servos. Como é que te sentes agora, olhando os outros de baixo para cima? Tu és um deles também. Não sou nada. Não há dúvida que este homem esteve com Jesus. Também é Galileu. Vai-te embora. Não sei de que é que estás a falar. Jesus olhou para Pedro. Então Pedro lembrou-se daquilo que o Senhor lhe dissera. Que nessa mesma noite, antes que o galo cantasse, o negaria 3 vezes. Diz lá quem te bateu. Profetiza lá. Parem com isso. Eu disse parem. Tragam-no perante o concílio. Mestre. Reuniu-se então o concílio dos sacerdotes e anciãos dos judeus para julgarem Jesus. Diz-nos, és realmente o Messias? Se eu disser que sim, não crerão.
Se vos perguntar, não me responderão. Mas agora, o Filho do Homem sentar-se-á à direita de Deus Poderoso. És tu, o Filho de Deus? Tu dizes. Quem te dá autoridade para dizer isso? Nós ouvimos muito bem o que ele disse. Vamos levá-lo a Pilatos. Sim, levem-no daqui, fora com ele. Levem-no a Pilatos. Levem-no a Pilatos. Mestre. E levaram-no a Pôncio Pilatos, o mais cruel de todos os governadores romanos, o qual foi responsável pela crucificação de milhares de pessoas. O que é que pretendem? É esta hora da manhã. Verificamos que este homem anda a perverter o nosso povo. Provocou distúrbios no mercado do templo. Qual será o castigo? Que seja condenado. Eu não vejo razão para condená-lo. Nenhuma. Nós achamos-lo culpado. Disse que não se pagasse o imposto ao imperador. Intitulou-se Messias. E considerou-se rei. Rei? Tu és o rei dos judeus? É o que estás a dizer. Começou na Galileia e veio até aqui. Na Galileia? Este homem é galileu? Nesse caso, deixemos que Herodes o julgue. Herodes ainda está aqui em Jerusalém, não está? Levem-no a Herodes. Quem dizes tu que és? Quem são aqueles a quem chamas discípulos? Há muita gente que diz que podes fazer milagres. Faz um para mim. Meu senhor, ele corrompeu este povo todo. Intitulava-se a si mesmo rei. Este homem, um rei? Majestade. Castigai-o. Tornem a levá-lo a Pilatos. Isto aqui é a província dele. Este homem não fez nada que mereça a morte. Por isso, vou mandar açoitá-lo e depois solto. Na festa da Páscoa és obrigado a soltar um condenado. Deves-nos isso. Solta-nos Barrabás. Sim. Este que seja crucificado. Sim, solta-nos Barrabás.
Crucifica-o! Sim, crucifica-o! Fora, fora! Açoita! Mas é Jesus! Não, é o Messias! Mas aquela gente insistia, gritando que Jesus fosse crucificado. Pilatos decretou então a sentença de morte para Jesus e soltou-lhes Barrabás, que fora preso por ser desordeiro e assassino, e entregou-lhes Jesus para ser crucificado. Afasta-te dele! Para trás! Para trás! Afasta! Sai daqui! Sai! É tu! Sai daqui! Sai do caminho! Mestre! Estou a mandar-te, mestre! Levanta-te! Saiam daí! Tu! Qual é o teu nome? Simão Cireneu, senhor. Passa para ali. Cortem as cordas! Tu, carrega com isso! Vamos, anda! Basta! Afasta-te! Deixa-o! Vamos, abre um caminho aí! Afastem-se! Para trás! Para trás! Juramos por ti, senhor. Juramos muito. Bebe isto. Bebe, senhor. Bebe, senhor. Mulheres de Jerusalém, não chorem por mim. Chorem por vocês e pelos vossos filhos. Porque se isto é feito quando a lenha está verde, que será quando ela estiver seca? Que Deus te ajude. Vamos orar por ti. Vamos! Por aqui! Vamos depressa, embora! Vai, embora! Agora, vai! Vamos, despachem-se, depressa! Mais depressa! Avança agora! Vamos lá! Agora para a frente, vamos! Avancem!
isto? Soltem as cordas! Pai, perdoa-lhes. Não sabem o que fazem. Salvou os outros. Salva-te a ti mesmo. Sim, salva-te a ti mesmo se és o Messias. Desce da cruz. Vá, mostra-nos um dos teus milagres. E Jesus foi crucificado entre dois malfeitores, em cumprimento da profecia predita pelos profetas de Deus séculos atrás. Isto aqui não é uma roupa qualquer. Parem com isso, não rasguem essa roupa. Já sei. Vamos tirar à sorte. Vamos jogar isso. Vai. Ei, mas que sorte! O que é que vais fazer com isso agora, hein? E puseram um letreiro por cima da sua cabeça que dizia: Este é o Rei dos Judeus. Salva-te a ti mesmo, se és o Rei dos Judeus. Não, és tu, o Messias. Salva-te a ti e a nós. Tu não temes Deus. Ele recebeu a mesma condenação que nós.
Mas nós merecemos-la. Ele não fez nada de mal. Lembra-te de mim, Jesus, quando entras no teu reino. Garanto-te que hoje estarás comigo no paraíso. Era meio-dia quando as trevas caíram sobre a terra, que duraram até às 3 horas da tarde. O véu do templo rasgou-se de alto a baixo. Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. Então o comandante dos soldados, vendo o que acontecera, louvou Deus, dizendo: Louvado seja Deus. Na verdade, este homem era justo. José de Arimateia, um membro do Tribunal Judaico, honesto e crente, que não apoiara o que tinha sido feito, obteve licença de Pilatos para tirar o corpo de Jesus da cruz e o sepultar antes do sábado começar. Desculpem-nos. Estamos a seguir o corpo do Senhor. Sejam bem-vindas. Mas venham, o sábado está a começar. No domingo de manhã, bem cedo, as mulheres vieram ao túmulo levando especiarias que tinham preparado. E acharam a pedra do sepulcro revolvida. Mas entrando, não encontraram o corpo do Senhor Jesus. Que é que procuram entre os mortos aquele que vive? Ele não está aqui. Ressuscitou.
Lembrem-se das suas palavras quando estava na Galileia. O Filho do Homem será entregue aos homens pecadores, será crucificado, mas ressuscitará ao terceiro dia. Ouçam, a pedra do túmulo foi removida. Entramos lá, mas o corpo do Senhor não estava. O quê? O corpo do Senhor não estava lá? E dois homens apareceram-nos. Eram anjos, resplandecentes como o sol. E disseram-nos: por que é que vêm buscar entre os mortos aquele que está vivo? É verdade! Acreditem em nós. É verdade. Nós vimo-lo. Vão lá e vejam vocês mesmos. O túmulo estava vazio. O Senhor desapareceu. Têm de acreditar em nós. Jesus apareceu a dois dos discípulos e estes, entusiasmados, vieram a Jerusalém ter com os outros. O Senhor ressuscitou realmente. Apareceu a Simão. Enquanto caminhávamos para casa, não o reconhecemos. Mas quando partiu o pão, então vimos quem era. Em Emaús, é estranho que ele tenha ido lá. A paz seja convosco. Porquê é que estão perturbados? Porquê é que se levantam dúvidas nas vossas mentes? Vejam, as minhas mãos e os meus pés. Vejam que sou eu mesmo. Toquem-me e vejam que sou eu. Um fantasma não tem ossos nem carne, como estão a ver em mim. Estes são os acontecimentos de que vos falei quando ainda estava convosco. Tudo o que foi escrito a meu respeito na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos, cumpriu-se. E isso é o que está escrito. O Messias deveria sofrer e ressuscitar dos mortos ao terceiro dia. E em seu nome deve ser pregada a mensagem de arrependimento e perdão dos pecados a todos os povos, começando em Jerusalém. Vocês são testemunhas destas coisas. E eu mesmo vos darei o que foi prometido por meu Pai. Mas deverão esperar na cidade, até que do alto sejam revestidos do poder de Deus. O Senhor vos abençoe e vos guarde. É-me dado todo o poder no céu e na terra. Ide e ensinem a todos os povos, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a observar todas as coisas que vos tenho transmitido. Eu estou convosco todos os dias, até ao fim dos tempos. Amém. O túmulo onde estava o corpo do Senhor Jesus está vazio. Três dias depois da sua crucificação, ele ressuscitou. Ele está vivo. Ele quer entrar na tua vida. Jesus disse: eu sou a ressurreição e a vida. Aquele que crê em mim,
ainda que esteja morto, viverá. Quase 2000 anos se passaram desde que Jesus ressuscitou. E ele está vivo hoje e é a maior e mais poderosa influência no mundo. Os governantes orgulhosos de então viveram e passaram à história. Soberanos, cientistas, pensadores e até teólogos existiram e morreram. Mas Jesus vive ainda hoje. Ele é uma pessoa única. Nunca existiu alguém como ele. O seu nascimento foi ímpar. A Bíblia ensina que ele nasceu de Maria, uma virgem. A sua vida foi sem igual. Foi caracterizada por um poder divino. Ele viveu uma vida sem pecado, santa, e fez grandes milagres que jamais homem algum fez. A sua mensagem foi única. Ele oferece amor, perdão e uma nova vida a todos os que o receberem como Salvador e Senhor. Por onde quer que a sua mensagem chegue, nova vida, nova esperança e novos propósitos nascem. A sua morte na cruz foi sem paralelo. Há 2000 anos atrás, o Deus do Universo enviou o seu único filho, Jesus Cristo, para ser sacrificado pelos pecados da humanidade. Ele morreu por si. A sua ressurreição foi um ato único, 3 dias depois da sua morte. Foi o acontecimento mais notável da história do mundo. Jesus ressuscitou dos mortos. O seu nascimento, a sua vida, a sua morte e a sua ressurreição provam que Jesus é exatamente o que ele afirmou ser. O Filho de Deus, o Salvador da humanidade. Este mesmo Jesus Cristo está vivo hoje. Ele quer entrar na sua vida, perdoar os seus pecados e dar-lhe a capacidade de viver uma vida abundante. Escuta as suas palavras. Venham a mim todos os que estão cansados e oprimidos, e eu os aliviarei. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. A Bíblia diz: todos pecaram e separados estão da glória de Deus. Também diz: o salário do pecado é a morte, mas o dom de Deus é a vida eterna por Jesus Cristo, nosso Senhor. Quando Jesus morreu, ele sofreu em si mesmo o castigo dos nossos pecados. Agora, hoje mesmo, ele está pronto a entrar na sua vida. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta da sua vida, entrarei nele. Para experimentar o seu amor e o seu perdão e para receber a vida eterna, deve recebê-lo como sendo o sacrifício de Deus pelos seus pecados e deve convidá-lo a entrar na sua vida pela fé. Se este é realmente o desejo do seu coração, pode fazer uma oração expressando a fé em Jesus Cristo e ele entrará na sua vida. Sugiro-lhe esta oração. Senhor Jesus, eu preciso de Ti. Agradeço-Te por Teres morrido na cruz pelos meus pecados. Eu abro a porta da minha vida e recebo-Te como meu Salvador e Senhor. Toma conta da minha vida e faz de mim a pessoa que Tu queres que eu seja. Amém. Se esta oração expressa o desejo sincero do seu coração, faça esta oração agora mesmo onde está. Ora em silêncio depois de me ouvir. Uma frase de cada vez. Senhor Jesus, preciso de Ti. Agradeço-Te por Teres morrido na cruz pelos meus pecados. Eu abro a porta da minha vida e recebo-Te como meu Salvador e Senhor. Toma conta da minha vida. Faz de mim a pessoa que queres que eu seja.
Amém. Agora que fez esta oração pela fé e que convidou Jesus a entrar na sua vida, pode ter a certeza que ele entrou em si, porque ele prometeu que o faria se o convidasse. Pode também ter a certeza de que os seus pecados estão perdoados, de que é um filho de Deus e que tem a vida eterna. Se quer experimentar a vida abundante que Jesus prometeu, fale com ele todos os dias em oração. Descubra os seus planos maravilhosos para a sua vida lendo as Escrituras. Reúna-se com outros que o amam e o seguem. Finalmente, lembre-se sempre das suas promessas divinas. Nunca vos deixarei sós. Estarei convosco todos os dias, até ao fim dos tempos.